Eu te conheci, foi tão bom pra mim. Nem eu sei por que razão eu fui ficando assim perto de você. Bate por você, venha me fazer perder o medo. Estou te amando, me abraça, me ensina a te amar. Pegue minha mão, saiba tudo que eu estou sentindo. É o meu primeiro amor, como vou falar desse meu amor? Toda vez é sempre assim, eu fujo de você. Talvez por eu ser tão menina assim, não consigo encontrar coragem pra Meu nome é Elisa Alecrim e nesse mês de agosto eu decidi fazer um especial Sandy Júnior aqui no canal. Por quê? Porque faz um ano que eu estive num show da turnê Nossa História e porque eu assisti o documentário e o show, fiquei muito inspirada e resolvi fazer um especial porque eu quis. Esse especial começou no meu outro canal, vou deixar o vídeo aparecendo aqui e na caixa de descrição. E vai durar durante todo o mês de agosto aqui nesse canal e no meu Instagram, @ElisaAlecrim, segue lá. É isso, espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até. Gente, essa música foi muito difícil de gravar. Acho que eu fiquei mais de uma hora tentando cantar essa música, que ela é mais difícil do que ela parece. Saiu meio mais ou menos, porque eu não sou a Sandy, né? Mas enfim, espero que vocês tenham gostado.